essa película na água. Se fosse óxido de ferro, quebraria como vidro. Mas forma círculos. É petróleo. Menino está sempre sujo. Ah, se nós colocarmos esse menino numa retorta, vai sair mais óleo do que de todo o xisto que nós recolhemos até agora. Asensio, a procura pelo querosene está crescendo. É, mas entra dinheiro a conta gotas desse negócio. Petróleo que é bom. Você não ia convencer o ministro a mandar uma sonda? Já mandei todos os papéis, tudo. Já fiz tudo que eu pude. Não perca a esperança, Inocêncio. Não perca a esperança. Tudo a seu tempo. Sabe qual é o melhor negócio do mundo? Petróleo bem administrado. Oh, e o segundo melhor negócio do mundo? Petróleo mal administrado. Até os meninos já sabem, Inocêncio. Convença, ministro. Petróleo é o novo ouro do mundo. Olha. Doutor Otto Mannheimer, finalmente. Eu estou ansioso para conhecer sua opinião sobre o potencial petrolífero do estado da Bahia. Professor, esqueça a Bahia. Não há nada por lá. Mas não é possível. Professor, está duvidando da minha avaliação? Eu descobri campos de gás nas bacias apalachianas. É por isso que o governo brasileiro está pagando seus serviços a peso de ouro. Então, acredite. O relatório White estava certo. É inútil procurar depósitos de petróleo em quantidade comercial. Ora, ora. Não brinque comigo. Charles White só perfurou na bacia do Paraná. Existem outras bacias geológicas neste país e nenhum delas foi estudado ainda. Eu estou recebendo notícias de ocorrência de óleo até em Alagoas. Especulações, professor. Nenhuma prova. As evidências estão favoráveis. Por que o senhor não vai lá para ver com os próprios olhos? O senhor está zombando comigo. Ao contrário. Sou um profundo admirador do seu trabalho. Mas o senhor não quer me ouvir. Pois saiba que o ministro me ouve. Eu estou aqui mais que 40 anos. Eu criei este serviço de geologia. Eu fiz o reconhecimento geológico de Amazônia e do Vale de Rio São Francisco. E eu tenho certeza que essas áreas marcadas têm grande potencial petrolífero. E ninguém vai me convencer do contrário. E médico entende de petróleo? O doutor Gosta entende de tudo. O que seu pai faz, Camila? Ele é capitão do exército. Por que não foi pra guerra? Porque é guerra na Europa.
E alguém tem que ficar aqui para defender o Brasil dos alemães. Meu pai é alemão. Desculpe, cadê sua mãe? Ela morreu quando eu era pequena, mas eu sempre lembro dela. Sabe, o João não tem pai nem mãe. Tá sendo uma lata de lixo. Uma casca de laranja na cabeça. Ah, é mentira sua! É verdade! É mentira! Eu não minto! É mentira sua! É verdade! Mentira! Ei, ei, ei. Ah. Isso! É verdade! Ah, menino, tão brigando, é? É verdade! É isso! Eu sei que é verdade! Ei, ei, é mentira! Que isso? Que isso? Venha cá! Para com isso! Que isso aqui, é? Que isso? Desfoca nesse lato do lixo! Falei mesmo! Que isso? Que isso? Oh, vou atender paciente do outro lado do rio. E não quero mais brigas, está bom? João, você pega a charrete e leva crianças para casa. Posso levar a charrete, pai? Não. Eu disse, João, leva a charrete. Você cuida de sua irmã. Vamos, vá, vamos. Vem, Luísa, vamos. Pra dentro! Muito bem. Ah, Mariana, agora já posso brincar? Pode, Camila, vai. Vamos brincar. Então, o senhor quer ter uma artista na família, Capitão Camargo? Faço tudo para que ela tenha a melhor educação possível, acho. Então, algum progresso nos negócios? Acabamos de fundar a Companhia de Petróleo de Alagoas. Parabéns, Gosh. Parabéns. Seu sonho está se realizando, José. Sim. E temos que agradecer seu primo Inocêncio, que é um ótimo advogado. O primo Inocêncio agora é um homem sério, mas já me deu muito trabalho com a mulherada do canavial. O tempo de rapaziadas se foi. O importante agora é conhecer as pessoas certas. E graças à sua influência, o governo do estado cedeu terras devolutas. Mas não é só isso. Nós temos o direito de desapropriar qualquer terreno necessário para a exploração do petróleo e temos 10 anos de isenção de impostos. Mas isso é uma concessão por tempo limitado. E tudo dentro da lei. Então, estamos prontos? Sim. Estamos prontos para perfurar o primeiro poço de petróleo deste país. Parabéns. O mundo está em guerra. O país que souber dominar o petróleo irá nadar em dinheiro. Como o senhor pode pensar em ganhar dinheiro com uma coisa tão horrível quanto a guerra? É horrível, mas não há nada como a guerra para se fazer dinheiro. Os senhores me desculpem, mas, a meu ver, o Estado deveria assumir inteiramente a exploração do petróleo. É um bem precioso demais para estar nas mãos dos particulares. O Estado não pode tomar conta de tudo, capitão. Um Estado forte demais é sempre um perigo. Quem está investindo na pesquisa do petróleo é o Serviço de Geologia. E o que é o Serviço de Geologia, gosta? Se não o Estado. Sim, mas quanto à burocracia, nós temos enormes dificuldades para conseguir uma sonda. Sim. O relatório White enterrou as pesquisas de petróleo neste país. Praticamente. Doutor, eu tive a honra de conhecer o diretor do Serviço de Geologia no Rio de Janeiro, o ilustre professor Harold Moore. Sim. Ele, assim como o senhor, é um homem de ciências e, acredite, tem uma profunda admiração pela causa do petróleo. Professor Harold, eu tenho uma usina com capacidade para produzir 1.500 litros de óleo por dia. Eu estou impressionado com o seu trabalho, Dr. Ghosh. O que o Serviço de Geologia puder fazer para lhe ajudar, será feito. Nós precisamos de uma sonda. Contamos com apenas 6 sondas usadas na pesquisa de carvão mineral. E tudo de percussão. Mal atingem 300 metros.
Cada poço, mesmo raso, leva 6 meses a ser perfurado. Alguns levam até 2 anos. Meu caro professor Harald, se o senhor manda uma dessas sondas para Alagoas, somente uma, em menos de 2 anos, petróleo vai chorar. O senhor pode estar certo. O senhor está com a locação pronta para receber sua sonda? Não é prudente mandar a sonda para Alagoas. As evidências em Alagoas são muito fortes. Professor, sei que Dr. Gush acredita piamente que está sentado sobre um grande manancial de petróleo, mas ele está errado. Essas garrafinhas não provam nada. Eu não estou baseando minha opinião em garrafinhas, mas nas pesquisas de Dr. Gush, que é um cientista brilhante, como o senhor. O ministro simplesmente não vai concordar com isso. Eu estou preparando um relatório para apresentar diretamente ao presidente. Eu tenho certeza que ele vai me apoiar. Eu não entendo. Os senhores me contrataram a peso de ouro, segundo suas próprias palavras. Por que não pesquisamos no Acre, no Alto Amazonas, conforme eu sugeri? Eu não estou pedindo sua opinião. Eu estou lhe dando uma ordem. Trata de mandar a sonda para Dr. Gush o mais rápido possível. Suicídio? Não é possível. Não é possível. É o que afirma a polícia, mas eu, pessoalmente, não acredito. Não. Não! Professor Harald era um estudioso. Era um pesquisador incansável. Oh, scheiße! Não, não. Não! Ele não é do tipo de homem que se mataria. Não! Ele estava tão entusiasmado com as nossas pesquisas. O petróleo cria inimigos poderosos, Dr. Gush. A morte do professor Harald vai atrasar os nossos planos aqui em Alagoas. Doutor, meu caro, eu sinto não poder ajudar mais. Amanhã eu parto para o Rio de Janeiro com a minha filha Camila. Gostaria de profundamente e afetuosamente agradecer a forma como fomos acolhidos nesta casa. Muito obrigado. Mas o que aconteceu? Digamos que a minha missão está cumprida. Fui transferido, Dr. Gush. Foi um prazer recebê-lo em minha casa, capitão. Tome cuidado. Tome muito cuidado mesmo. João, desce, que tá chovendo. Então, doutor Inocêncio, conseguiu alguma coisa com o ministro? Mais um dia perdido. O professor Harald Moore não deixou nenhum documento escrito. O Serviço de Geologia negou a transferência da sonda. Eu não sei mais a quem recorrer. Doutor, vamos acabar com essa história. O senhor me devolve o dinheiro que eu investi na usina e pronto. Fico dito pelo não dito. Eu sinto muito, mas o seu investimento está sendo rigidamente pago com o lucro desta usina.
E até perfurarmos esse poço de petróleo, não há outro meio de recuperar o seu dinheiro. O senhor me toma por um tolo? O que você está sugerindo? Que eu sente aqui e espere esse petróleo jorrar? Chega dessa conversa! Eu quero meu dinheiro de volta! Para, você escuta! Não fale comigo como se eu fosse um vigarista. Não me conhece mais? Mesmo sem essa sonda, já conseguimos extrair 300 mil litros de petróleo, quase a flor da terra, aqui mesmo, nesta usina. Essa usina não paga um terço do que eu gastei com ela. O senhor é um advogado experimentado. Sabia muito bem dos riscos que estava correndo. Eu não sou trouxa. O senhor chegou aqui, uma mão na frente, a outra atrás, na sua fala mansa, seus diplomas, casou com a prima Mariana e veio com essa história de petróleo. Pra mim, chega! Mas eu tenho uma solução pacífica para esse impasse. Uma proposta irrecusável. Muito prazer, Dr. Gash. Trabalhei muitos anos com o professor Harold Moore. Era um homem admirável. Um mestre. Estou esperando sua proposta. Dr. Gash, compreenda. Petróleo é um negócio de alto risco. É para quem tem muitos recursos. Nós só precisamos de uma sonda para perfurar. Seu esforço tem sido extremamente louvável. Mas o senhor merece uma vida mais civilizada que esta. O que vocês querem? Eu fiquei sabendo de suas pesquisas através do professor Harold. Estou disposto a ajudar. Ótimo. Eu preciso que o senhor libere uma sonda. Talvez a ajuda seja de outro tipo, doutor. Fui autorizado por uma grande companhia de fazer uma proposta. Estão precisando de homens como o senhor para trabalhar em uma refinaria na América. É uma proposta irrecusável. 100 contos de réis pelas suas pesquisas. E um emprego excelente para cada um dos senhores. O que me dizem? Posso cuidar de tudo, então. Eu não vou me vender. E nem abrir mão das minhas pesquisas. Nem que os leões do petróleo venham aqui pessoalmente fazer essa proposta. Agora saiam daqui! Fora! Pense no assunto com calma. Doctor. Fez uma escolha arriscada, doutor. Isso é uma ameaça. O senhor tem a oportunidade de ganhar o dinheiro que me deve. Se não aceitar, eu só posso concluir que não quer me pagar. E eu não sou homem de aceitar a afronta de ninguém. Se é essa a sua decisão, pode começar a contar seus dias, doutor. Estava mesmo zangado. Todo o meu trabalho está aqui. Se alguma coisa me acontecer, guarde estes documentos para entregar a Pedro quando ele for um homem. Eu estou com medo, José. Por favor, vamos sair daqui todos nós. Ele vai tomar conta de tudo no Rio de Janeiro. Logo que as coisas se acalmam e tudo está mais seguro, vocês voltam. Hã? Mas por que você não vem conosco? Vamos tentar reconstruir nossa vida em outro lugar. A gente vai ficando velho, Mariana, e tenta dobrar a esquina para fugir da morte. Mas eu não quero recomeçar nada. Quero fazer meu trabalho aqui.
José, pense em mim. Pense nos meninos. Você tem que desistir, pelo amor de Deus. Olha, justamente isso que eles querem que eu faça. Não vou deixar que me intimidem. Mariana, se eu tiver que morrer, que seja aqui no lugar onde escolhi para viver e fazendo aquilo que decidi fazer da minha vida. A escola de Minas de Ouro Preto tem excelentes professores. Pedro vai se formar como engenheiro de minas. Mãe, eu não quero ir embora. Coragem, Pedro. Coragem. Queria estudar na mesma escola de Ouro Preto que você. Luísa, se eu crescer, eu vou pro Rio de Janeiro. Prometa que vai se cuidar. E vai me encontrar, não é? E vamos voltar todos juntos. Isso vai acabar, não é, José? Me diz que isso vai acabar. Claro. É claro que sim, minha querida. Eu vou buscar vocês. E você, Pedro? Agora toma conta de sua mãe e de sua irmã. Estuda bastante, filho. Estuda bastante. Porque é você quem vai cuidar da companhia de petróleo de Alagoas. Cuide bem do doutor, João. Não o deixe sozinho. Prometo, madrinha. Minha Luísa linda. Pedro. Jandira, muito bem. Agora tem mais um netinho em casa, não? Agora não esquece de curativo no umbigo. Todo dia. Importante, é? Até logo. Obrigado. Obrigado. Saúde. Até logo. Muito obrigada. Saúde. Até logo. Até logo. Obrigado. Pagamento? Você nem parece uma galinha. João, João, é o que eles podem fazer. As crianças nascem e nós almoçamos. Grande almoço. Agora você vai para casa. Não, o senhor vai, doutor. Me deixe com o senhor. Não. Lá tem suspeita de gripe espanhola. Coisa terrível. Presidente Rodrigues Alves acaba de morrer dessa gripe. Ah, por favor. Agora você vai para a fazenda. Está bem? Vá. Vamos.
Janeiro, Pedro. E dessa vez é definitivo, eu mal posso acreditar. Tantos anos de internato na Escola de Engenharia de Minas. Eu esperei tanto por esse dia que cheguei a pensar que nunca aconteceria. Não. Não, Pedro, eu sabia que aconteceria. Eu sabia. Que diabo é isso, Pedro? É o Cristo Redentor, o novo símbolo da capital. De braços abertos no alto do Corcovado, Cristo vai abençoar toda a cidade. Sou pelo progresso, religião é atraso. Acha mesmo? Pois saiba que a imagem do Cristo vai ser iluminada diretamente de Roma. Isto é progresso, João. Quase um milagre. Progresso é petróleo, nova indústria. Eu vim ao mundo para descobrir petróleo. É só nisso que você acredita? Todo mundo precisa crer em algo maior. Eu nasci numa lata de lixo, com uma casca de laranja na cabeça. Esqueceu, Pedro? João, deixa de bobagem. Você é meu irmão. Aos meus olhos. Aos olhos do nosso pai, da nossa mãe. Sem falar nos olhos dele. Não fica aí rezando que eu vou comprar flores pra madrinha. Abençoe, meu filho. Como vocês estão mudados, hein? Tão bom vê-los assim, bem criados. A senhora sempre guardando lembranças, hein? Tem tudo que me resta. A senhora vai ficar boa, madrinha. Esses médicos não entendem nada. Se o doutor ainda estivesse vivo... A escola de Minas também lhes ensinou boas maneiras, hein? Eu sempre gostei de rosas. Vocês sabem o que elas significam? Luísa? Minha irmã, como você cresceu? Que saudade. Você me ajuda, Pedro? Claro, mãe. Oi. Mesmo crescida, continua lendo histórias infantis. Monteiro Lobato. Acabei de comprar esse no armarinho da esquina e já vendeu milhares de exemplares. Aí estão os documentos do seu pai. Deus sabe quantas vezes eu pensei em destruir isso. Petróleo de Alagoas. Eu não sabia que esses documentos existiam, mamãe. Era melhor que todos pensassem assim. Eu estava esperando você chegar para decidir o que fazer com isso. Eu não tenho a intenção de voltar para Alagoas. Estou realizando o último desejo do José. Esses documentos agora são seus, Pedro. Eu não sei o que fazer com eles. Você sabe que eu jamais entregaria esses documentos na mão de uma pessoa que não fosse muito especial. O genro do coronel Vicente Camargo está interessado em comprá-los. Quem? O capitão Camargo, lembra? Então Camila se casou. Com aquele aviador que atravessou o Atlântico. Eu guardei todos os recortes de jornais. Veja. É.
Ela deve estar feliz. Venderia essas pesquisas se fosse você. Obrigada, meu amor. João. Camila. Pedro. Luísa. Meu Deus, vocês não parecem mais aqueles meninos de Alagoas. Você está tão bonita, Camila. Bonita e corajosa. Sobrevoamos várias cidades. A campanha pelo voto feminino foi um sucesso. Mulheres brasileiras, univos pelo direito do voto. Estamos em pleno século XX. É um absurdo não podermos votar no Rio de Janeiro. No Rio Grande do Norte, as mulheres já conquistaram o direito de votar desde o ano passado. Eu posso levar alguns para distribuir? É claro, são todos seus, Luísa. Paulo, Paulo. Esse é Paulo Matos, meu marido, João, Luísa e Pedro. Como vai? Camila me falou muito de vocês. Já tenho a sensação de conhecê-los. E a Camila também pilota aviões? Camila? Ela domina muito bem essa máquina. Contos de réis pelas pesquisas de seu pai. Mas o direito de perfurar em suas terras por 5 anos. Se achar petróleo, dividiremos tudo meio a meio. Eu reconheço a sua determinação, senhor Matos. Eu já a vi nos olhos do meu pai. Mas devo alertá-lo que o senhor Gosch foi assassinado por causa do petróleo de Alagoas. O senhor não tem medo? Eu atravessei o Atlântico, Pedro. Não conheço a palavra medo. Já consegui uma sociedade com uma companhia inglesa. Dentro de uma semana, vamos assinar contrato. E esses documentos são importantíssimos para provar o potencial petrolífero de Alagoas. E então? Negócio fechado. Aqui estão os documentos. Boa sorte, senhor Matos. Eu aposto que você fez um bom negócio. Talvez o melhor de sua vida. Como sabe? Eu sei tudo sobre você. A travessia do Atlântico, o acidente que sofreu nas Antilhas, os 200 mil contos que ganhará pela travessia. Então também sabe que eu sou casado. Infelizmente. Mas isso não impede que sejamos amigos.
Parabéns, Pedro Gosch. As melhores notas da Escola de Minas de Ouro Preto foram as suas. Nós temos um convênio com a escola. Os primeiros classificados são absorvidos pelo serviço de geologia. Eu estava mesmo precisando de um emprego, Sr. Mannheim. Estamos precisando de sangue novo. Gente entusiasmada, disposta a realizar trabalho de campo. Disposição é o que não me falta. Você deve saber que algumas regiões do Brasil apresentam condições favoráveis à existência de petróleo. O senhor está se referindo ao petróleo da Bahia? Eu li vários trabalhos do professor Harold Moore a respeito. Eu me referi à região do Alto Amazonas e ao Acre. Eu quero que você vá para o Acre e procure confirmar esses indícios. Há 12 anos atrás, o meu pai encontrou fortes indícios de petróleo em Alagoas, mas infelizmente... Ouvi muito falar sobre seu pai. Era um homem extraordinário. É estranho que você não queira continuar com o trabalho dele em Alagoas. Não, senhor. Essas pesquisas eu vendi ao Paulo Matos. O aviador que cruzou o Atlântico? Esse mesmo. Ele vai assinar um contrato com uma companhia inglesa dentro de alguns dias. Espero que ele faça bom proveito. Paulo? Seu amor pela vida. Camila, eu vou viajar amanhã e vou ficar muito tempo fora, mas eu gostaria de lhe escrever. Faça isso, Pedro. Meus pêsames. Obrigada. Camila, seu marido morreu, mas o projeto dele não. Se você quiser manter o sonho dele vivo, pode contar comigo. Cuidado, João. Pelo visto, definitivamente, o petróleo não é assunto para amadores. O senhor acredita mesmo que esses petroleiros cometeram suicídio, general? Tenha certeza que estamos investigando. Pois é bom que se apressem. Ou perderemos todos os homens que defendem esta causa. Não meta minha filha nisso. Por favor. Uma cantora de cabaré. Ela jura que eles foram amantes durante os últimos 2 anos. E que ele se suicidou porque ela decidiu abandoná-lo. Se suicidou? Isso é impossível. Ele era canhoto e o tiro foi na têmpora direita. Paulo foi assassinado, João. As pesquisas que o Pedro vendeu para ele sumiram. Mas as mentiras de uma vagabunda bastaram para a polícia encerrar as investigações. Sinto muito, Camila. O fato é que ele estava lá, dormindo com ela. Isso é difícil de perdoar.
uma mistura de mágoa com essa saudade horrível. Mas eu quero seguir com o projeto da empresa de petróleo em Alagoas. Foi por isso que eu chamei você aqui. Você aceita mesmo ser meu sócio? Eu tenho a concessão das terras do Dr. Gosch. Eu entro com o dinheiro e você com o trabalho. O que é que você acha? Voltar para Alagoas e provar que existe petróleo como acreditava o Dr. Gosch? É tudo que eu quero na vida, Camila. Melhor você levar. Não vai ser necessário, Luísa. Lá faz calor o ano inteiro. Você vai precisar de muita proteção. Você não desiste. Logo que puder, mando buscar você e a madrinha. Você sabe que ela não pode viajar. Mas eu vou esperar por você o tempo que for necessário. A Camila, ela é uma mulher muito corajosa e muito bonita. Eu tenho medo de perder você. Luísa, você vai ser a minha mulher. Nada vai mudar isso. Acabei de conferir. Ótimo. Boa, cavalo. Boa. Obrigada. Edgar, pode preparar o equipamento, por favor. Pois não, Camila. João. Camila. Meu Deus, é incrível. Nada mudou por aqui. Você devia ter visto como estava há 6 meses. Deixa eu me apresentar um amigo,
Dr. Ramiro Gonzalez. Como João vai? Martins, meu sócio. João, eu conheci o Dr. Ramiro em Nova York e ele me procurou quando soube da morte do meu marido. O Dr. Ramiro é geólogo e fez descobertas importantes na Bacia do México. Podemos ajudá-lo? Muito gusto, Sr. Martins. De tudo o que me relatou Camila, vocês têm todas as chances de acertar aqui também. Aí está a preciosidade. O Dr. Ramiro inventou uma máquina impressionante, João. Consegue descobrir ocorrências de petróleo. Camila, até hoje jamais soube de uma máquina que pudesse realizar tal proeza. Esta é a mais revolucionária invenção dos últimos tempos. Acabo de mostrá-la numa feira no Texas. Como funciona esta maravilha? Bueno, este modelo é uma fuente de ondas sonoras que penetram no subsuelo utilizando uma técnica acústica de pulso-eco. Compreendes quando digo pulso-eco? De acordo com a forma com que as ondas retornam, te pode mirar aqui, nesse sensor, acusam ou não a existência de petróleo. Um laudo do Dr. Gonzalez pode chamar a atenção do governo, de investidores. Nenhuma máquina tem essa capacidade. O senhor pode enganar mulheres ingênuas. João. Mas perdeu seu tempo vindo João. Até aqui. João! João, ele é meu convidado. Camila, não te preocupes. Não passa nada. Eu tenho outras companhias para visitar aqui nesta região. Podemos falar depois? Claro. Desculpe. Camila. Camila! Por favor, Camila. Você não tinha o direito de fazer isso, João. Você está se precipitando, Camila. Existe algo nesse mexicano que eu não gosto. Eu já te disse milhões de vezes, João. Ele foi recomendado por um escritor de histórias infantis. Não! Um homem do petróleo fez muito mais pela causa do que nós dois juntos. Ainda assim, um escritor de histórias infantis. Você está me chamando de criança, João? Como poderia, Camila? Uma mulher que produz cinejornais e pilota aviões. O que importa é que eu não gosto da conversa desse mexicano. Mas então qual é o seu problema, João? Ciúmes? Querida Camila, imagino que você esteja um pouco assustada com o número de cartas. Mas por aqui as noites são longas. E o seu retrato, junto ao candeeiro, é o único alento em meio a esta imensa solidão. Não consigo deixar de temer pela sua segurança nesta aventura do petróleo alagoano. Foi esta mesma aventura que fez de mim um órfão de pai. Meu amado João, os dias passam devagar e a sua ausência tão prolongada deixa-me desolada. Minha mãe precisa de mim e eu preciso de você. E às vezes eu me pego desejando estar livre para ir ao seu encontro. Tal desejo me enche de culpa. Eu conto os dias, as horas, os minutos. A saudade é insuportável. Se ao menos você pudesse vir me ver. Atenção. O assassinato do presidente do estado da Paraíba, João Pessoa, precipitou o movimento revolucionário em todo o Brasil. O Dr. Getúlio Vargas lidera as tropas do norte e ao sul do país. Neste momento, o exército revolucionário avança sobre a capital para implantar um novo governo. E agora seguimos com a programação musical. Meu Deus, que tipo de mártir é esse João Pessoa? Um homem que publica cartas íntimas de um adversário político no seu jornal? Uma péssima maneira de começar uma revolução. Vulgar, mas necessária. A vulgaridade nunca é necessária. Esses homens vão governar o país, João. Este novo governo vai ser bom para a causa do petróleo, Camila. Petróleo não é tudo. Fogo na usina! Yo estoy preocupado con ustedes. Tengo que dejarlos en esta aflicción. Mañana parto para América del Norte. Você tem certeza que consegue viajar nestas condições?
Estoy bien. Estoy bien. Yo sé que todavía es difícil comenzar un emprendimiento como este. Yo tengo mucho gusto en ayudarlos, pero ¿ustedes creen que la única manera de encontrar petróleo es perfurando? No. ¿Habéis conseguido la sonda? Estamos tentando conseguir una en el servicio de geología. Ahora, si me permiten, me gustaría darles un consejo. Si yo fuera ustedes, no esperaría la ayuda del gobierno. Ellos hablan, hablan y no hacen nada. El doctor Ghosh esperó por esta sonda en vano, años. Y ustedes están yendo por el mismo camino. En mi opinión, la única manera de adquirir esta sonda es ofreciendo sociedad al doctor Mannheimer. Sociedad con Mannheimer está fuera de cogitación. Entonces no habrá sonda. Y mismo si hubiera, la sonda del gobierno es una pieza de museo del tiempo del coronel Drake. Mas é com esse equipamento obsoleto que nós vamos conseguir achar o nosso petróleo, Gonzales. Por favor, Camila, escúchame. La sonda del gobierno no virá jamás. Es una ficción. ¿Habéis pensado en adquirir una sonda rotativa? Lo que hay de más moderno en América del Norte. Yo tengo un manual aquí. Mira. Ainda temos o dinheiro do prêmio, João. Podemos investir numa sonda melhor. Se querem, conosco um fabricante que pode ser um preço muito razoável. Não decida na hora. É uma sonda muito custosa, mas moderna e eficiente. O petróleo aqui não é uma ficção, é uma realidade. E quando chegar o petróleo, o preço da sonda se vai tornar irrisório. Por isso, les pergunto, qual é o melhor negócio do mundo? Petróleo bem administrado. E o segundo melhor negócio do mundo? Petróleo mal administrado. Não pude deixar de perceber que o senhor andou comprando terras nesta região. Isso é assunto meu. Há coisas que simplesmente não estão ao seu alcance. Vou levar o seu relatório. Será publicado numa revista especializada. A presença do afloramento de rochas sedimentares dobradas. Por Otto Mannheimer? O senhor assinou o meu relatório? Você deveria se sentir honrado. Este relatório será publicado nas mais famosas revistas científicas do mundo, graças ao meu nome. Me desculpe, senhor, mas eu não entendo por que eu não posso assinar este trabalho. Eu fiz todo o trabalho. Eu descobri 16 exudações de óleo na fronteira. Pedro Ghosh, você é um jovem muito promissor e será lembrado como um dos mais brilhantes membros da equipe de Otto Mannheimer. Eu farei isso por você. A propósito, preciso que você coordene o trabalho de campo enquanto eu viajo para a América. O senhor já está na América, senhor. É claro. Eu me referi aos Estados Unidos da América. Enquanto eu estiver fora, você assume a direção do serviço de campo. Eu adoraria merecer a sua confiança, mas estou sendo chamado a assumir o seu posto no Rio de Janeiro. Preso, falsário, mexicano, flutuou no Brasil. Ramiro Gonzalez deu vários golpes no Brasil com sua máquina de localizar petróleo. Entre os ilustres lesados pelo falsário está o escritor. Não acredito, João. Meu Deus, como eu fui ingênua. Eu sei, eu sei. Fui eu que trouxe o vigarista pra cá. Eu avisei, Camila. Eu mandei todo o dinheiro que nós tínhamos para a compra daquela sonda. Nós precisamos fazer alguma coisa. Talvez o governo do estado possa nos ajudar. Não se faz nada nesse país sem política. Eu vou tentar a sorte na capital.
Que bom que você não guarda nenhum ressentimento, Pedro. Eu pensei que a minha carta fria... Camila, aqui eu não sou o Pedro. Eu sou o serviço de geologia. Tudo que eu tinha foi parar nas mãos daquele vigarista. Não se culpe. Não é fácil comprovar as histórias que esses falsários contam. Estou nas suas mãos, Pedro. Só você pode me ajudar liberando a sonda. Felizmente, o governo do estado está do nosso lado. É. É um pedido do governador. Camila, eu vou fazer o possível porque eu acredito que haja petróleo em Alagoas. Mas eu assumi o cargo devido a uma indicação do seu pai e você sabe como o General Camargo pensa. Petróleo é um negócio grande demais para estar nas mãos particulares. Mas eu também sei como seu pai pensava. Eu estou pedindo uma sonda para a companhia de petróleo José Gorsch. Eu tentei fazer isso desde que eu assumi o cargo, mas eu não posso enviar a sonda sem o consentimento do seu pai. Eu sinto muito se eu o coloco em uma situação difícil. Mas eu enfrento o meu pai quando eu penso que ele está errado. Eu espero que você faça o mesmo. O estado de Alagoas ingressou definitivamente na era do petróleo. A companhia José Gorsch recebeu recentemente uma sonda concedida pelo governo brasileiro. Durante a cerimônia de inauguração do poço número 1, milhares de ações da companhia foram colocadas à venda. Ter um longo dia. Obrigada, bom dia. A venda de ações foi um sucesso. Agora que inauguramos a sonda, teremos muito trabalho pela frente. É o princípio de uma nova era, Camila. A natureza passou 400 milhões de anos preparando óleo e finalmente agora nós vamos começar a recolher. Só compreendi a minha vida através da mamãe. Ela era tudo pra mim. Eu vou ter que reaprender a viver sem ela. A vida só tem nos ensinado a perder. Leve esta carta pra Camila. Continua apaixonado por ela? É a mulher da minha vida. Luísa, você está em condições de viajar sozinha? Eu vou encontrar o homem que eu amo. Ele vai me curar de todo o desamparo que eu sinto agora. Bom.
passar uns dias no mar. Isso agora? Porque você vai ter que tomar uma decisão muito importante pra nós dois agora. João! Luísa? João! Vista-se rápido, Camila. João! O que está acontecendo? Explica pra ela, João. Por que você não avisou que vinha, Luísa? Eu enviei uma carta. Minha mãe morreu. Eu sinto muito, Luísa. Camila, me deixe sozinha com Luísa, por favor. Você quer mesmo que eu saia, João? Por favor, Camila. João, por que você fez isso comigo? Por que você não me esperou? Eu não quis magoar você, Luísa. Você gosta dela? Responde, João. Camila. Por favor. O que o senhor está fazendo na minha cadeira? A cadeira não é mais sua. Voltou a ser minha. Eu? Afastado da diretoria por quê? Por ter usado seu cargo em benefício da própria família. O ministro ficou revoltado quando soube. A sonda nunca deveria ter sido mandada para Alagoas. Nós temos um campo montado no Acre, diversas frentes de pesquisas abertas no Amazonas. As evidências apresentadas por essas companhias independentes são muito bem fundamentadas. Senhor Mannheimer, não é mais possível ignorar o trabalho que vem sendo feito em Alagoas e na Bahia. A sua opinião não conta mais. Thank you.
Luísa, o que aconteceu, Luísa? Pega uma água rápido! Luísa! Luísa! Pense nisso, Luísa. Você precisa se acalmar. Recebi seu recado, meu pai. Camila, a Companhia de Petróleo José Gosch está sofrendo uma devassa. Qual a acusação? Estelionato. Vocês estão sendo acusados de estelionato por causa de venda de ações. Nós nunca enganamos ninguém. Todos sabem que é um investimento de risco. Que façam a devassa. Não temos nada a esconder. Camila, minha filha. Esse assunto de petróleo é grande demais. A iniciativa privada não... Você se esqueceu do que aconteceu com o Dr. Gosch? Você se esqueceu do que aconteceu com seu próprio marido? Eu assisti a depredações de jornais. Eu sei de prisões absurdas. Camila. O Estado está impondo a lei do silêncio. Camila, minha filha! Eu não vou compactuar com isso. Tudo que você faz me afeta diretamente, você bem sabe. A situação política está se complicando muito, Camila. Muito. A polícia secreta está investigando a presença de comunistas no petróleo de Alagoas. E você... Camila, metida em reuniões, em assembleias, em manifestações, eu queria lhe pedir, de uma vez por todas e definitivamente, que você considerasse a possibilidade de sair... O senhor não precisa pagar pelas minhas escolhas, nem eu pelas suas. Eu já saí da sua vida, meu pai. Audiência com o interventor. O presidente da comissão de petróleo vai receber o senhor. Que comissão é essa? Minha audiência é com o governador, minha senhora. É, por aqui, por favor. Inocêncio Amorim. Assassino do Dr. Gosch. Que o senhor pretende roubando os documentos da minha companhia? Não me venha com essas acusações absurdas. Ninguém jamais provou nada contra mim. Eu era um menino. Eu estava lá escondido e vi tudo. Eu sei que foi o senhor. Você tinha muita imaginação. Eu quero os papéis da minha companhia de volta. Os papéis estão nas mãos dos auditores da comissão de petróleo. Se tudo estiver bem, serão devolvidos, liberados. Vai perder o seu tempo. Estamos trabalhando dentro da mais perfeita legalidade. O senhor e seus comparsas não vão conseguir nos deter. O país mudou. Não tanto quanto o senhor pensa. Viu a beira deste poço à espera de um sinal? Uma mísera gota de óleo. Vamos nos concentrar no trabalho! Vamos! Oi, meu amor. A sonda quebrou novamente.
vou ter como pagar os salários dos empregados. É uma dificuldade passageira, não perca as esperanças. Estamos fabricando as ferramentas que não podemos comprar, Luísa. Daqui a pouco vamos passar necessidade. Empréstimo no banco, paga os empregados e toca o trabalho. Não, Luísa, eu não posso fazer isso. São suas joias de família. São só objetos. Eu não costumo usá-las. Nossa vida é o que importa. Não posso sacrificar você, Luísa. É loucura insistir. Chega, eu já lutei demais. Estou no fim, Luísa. Eu vou suspender o serviço. Você está muito cansado e está falando apenas o que sente nesse momento. Precisamos continuar. Faça por mim, João. Eu sei que você não vai abandonar tudo assim. Amanhã vai melhorar. E Luísa? Eu sou um homem de sorte por ter uma mulher como você. O convite é do presidente da Bolsa de Mercadorias de Salvador. Ele vai inaugurar uma companhia de petróleo. Será que descobriram antes? Meu Deus, que lugar lindo. Vê se você consegue pegar o elevador e ir com ele até lá embaixo. Tá tudo bem. Camila? Bom dia, Edgar. Bom dia. Soube da sua chegada no hotel. É curiosa essa divisão de Salvador entre cidade alta e cidade baixa. É uma falha geológica que nós chamamos anticlinal. Os anticlinais indicam a existência de áreas petrolíferas. Onde fica o poço do Lobato? A 4 quilômetros de Salvador, no bloco alto da falha. Vamos até lá? Camila. Feliz que você tenha vindo a Salvador. Sinto falta de você ao meu lado. Temos muito o que conversar. João, eu também fico feliz em revê-lo. Nós vamos conversar apenas sobre a nossa sociedade. Veja, Camila. É petróleo. É. Não se pode mais negar. Petróleo brasileiro. O ouro negro que vai mudar este país. Cena mais tocante.
Como vai, Pedro? Eu não esperava encontrá-la aqui. Eu preciso falar com o Edgar. Como vai a minha irmã, João? Luísa ficou na fazenda. Enquanto isso, vocês formam um belo par. Não gostei do seu tom. A verdade dói, não é? Você tem a marca da vulgaridade. Da lata de lixo e da casca de laranja na cabeça, nunca vai se livrar dela. É a minha vida, Pedro. Você não tem nada a ver com isso. É a vida da sua mulher e da sua amante também. Eu não tenho culpa se ela me prefere a você. É inútil argumentar. A vulgaridade desconhece a correção. Senhores, senhores, esse aqui é o meu sócio, o verdadeiro descobridor do petróleo baiano. Imagine, quem descobriu o petróleo na Bahia foram as lavadeiras. Nós só estamos chamando a atenção de todo o país para essa descoberta. Modéstia à parte, estamos dando a nossa humilde contribuição. Eu agradeço a presença dos senhores que vieram testemunhar a nossa descoberta. Desta vez, o Serviço de Geologia vai ter que nos apoiar. Da observação do terreno e da análise deste material que acabamos de fazer, eu não tenho dúvidas. É petróleo bruto. Sem sombras de dúvidas, senhores. Os fatos verificados no Poço do Lobato justificam métodos mais modernos de pesquisa. Após muita insistência, o conceituado geólogo, senhor Dr. Otto Mannheimer, finalmente decidiu nos honrar com a sua presença. Está nas mãos do senhor Mannheimer a liberação de uma sonda para o estado da Bahia. Senhores, há alguns anos examinei a região do Lobato pessoalmente. Do ponto de vista geológico, é um terreno totalmente desfavorável à presença de hidrocarbonetos. Como assim desfavorável? Isso é uma afronta ao povo baiano? Não confunda seus interesses com os interesses do povo baiano. A presença de rochas do tipo gnáceis afasta qualquer hipótese de presença de petróleo na região do Lobato. Eu mesmo acompanhei a retirada destas amostras. Está claro que o óleo só pode ter sido colocado no poço. Devo concluir que o poço do Lobato foi salgado. O senhor está nos acusando de fraude. Não estou lhe acusando de nada. O poço foi salgado. Se foi a sua revelia, não sei. Isto é uma infâmia. Diante desta farsa, senhores, não posso liberar a sonda para o estado da Bahia. Os trustes devem se orgulhar de seus representantes, enquanto nós nos envergonhamos dos nossos... Não sou um juiz, sou um técnico. Mas o petróleo do Lobato é caso de polícia. Todo mundo sabe que em qualquer buraco que se faça aqui sai petróleo. Só o senhor Mannheimer não vê isso. Não foi a senhora que caiu no embuste daquele mexicano? Estou aqui para evitar mais esta mistificação. Agora, com licença, senhores. João! Calma, calma, Pedro! Não é assim que você vai resolver isso. Por que é que você não reage, Pedro? Entendo a minha posição. Eu não acompanhei a coleta de amostras. Eu não tenho provas para concordar ou discordar do Dr. Mannheimer. Há entreguistas por convicção. Outros por dinheiro. Outros ainda por burrice. Eu não sei como classificar você, Pedro. Eu não sou criança! Eu não me deixo levar por impulsos e indignações. Quem faz isso não mede a consequência dos seus atos. Eu espero que um dia você possa me entender. Quando é que você pensa em ir pro Rio de Janeiro? Eu não posso prever, Camila. Eu quero que você entenda. Eu não espero nada de você, João. Eu tenho a minha vida. Jamais seria uma boa mulher pra você. E uma boa sócia? Eu tenho meu trabalho no Rio de Janeiro, João. Os meus filmes. E a militância tem tomado muito do meu tempo agora. Procura outra pessoa. Thank you.
Pedro. Não foi fácil encontrar você aqui. Nós estamos fazendo um cinejornal sobre o Prestes. É. O Cavaleiro da Esperança. Camila. Eles querem derrubar o governo. São nacionalistas, Pedro. Nós vamos formar uma frente em defesa dos interesses brasileiros. Ah, empresários e comunistas unidos só mesmo no Brasil. Camila? Camila, você está bem? É só um enjoo. Não é nada, vai passar. Enjoo? Enjoo. Vamos, puxa aqui! Encosta o barrilete. Vamos. Trago ordens para ocupar a sonda e suspender os trabalhos. Só que tem a bondade de repetir o que acabou de dizer. A sua companhia está impedida de funcionar. Não, não pode ser. O serviço de geologia vem aqui nos próximos dias analisar o campo. Eu não vou permitir que ninguém entre Doutor, no meu campo! Se o senhor resistir, eu terei que prendê-lo. João, calma, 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 meu amor. Eles estão cumprindo ordens. Nós vamos resolver. O senhor já estava à minha espera. Esse testemunho está impregnado de óleo. Pode estar certo que ele não foi plantado lá dentro. Eu espero que não. Nós já perdemos muito tempo por causa dessa maldita comissão. Faça o seu laudo o mais rápido possível. Eu estaria melhor instalado em minha casa, Sr. Mannheimer. Sua presença aqui nesse momento não vai nos ajudar em nada. O que deseja? Eu vim oferecer a ajuda do Estado. Você vai precisar de proteção policial amanhã. Que seja. Não custa prevenir. O senhor não é bem-vindo nestas terras. Retire-se imediatamente. Eu já estava mesmo de saída, filho. Não me chame de filho! Estou avisando. Nunca mais volte aqui!
Seu chefe, Otto Mannheim, está sendo acusado por aquele escritor de ser um agente dos trustes internacionais infiltrado no governo. O Dr. Mannheim tem sido bastante suspeito, senhor. Aqui estão os novos relatórios sobre o estado da Bahia que o senhor encomendou. E, de fato, existem gnaices na falha de Salvador. Então Mannheim pode estar certo? Não necessariamente, senhor. E você, Pedro? Você crê na existência de petróleo na região? Sim, senhor. O petróleo do Lobato deslocou-se para as partes mais altas e está fora da área das gnaices. Isso quer dizer que você está apontando um possível erro de julgamento, digamos assim, do Sr. Otto Mannheim? Sim, senhor. Ele andou comprando terras no Acre e no Alto Amazonas. Você sabia disso? Disso eu sou testemunha, senhor, mas eu não imaginei que fosse grave. Muitas companhias estrangeiras estão comprando terras exatamente nos locais anteriormente condenados pelo Serviço de Geologia. Nós estamos criando um novo código de minas para resolver o problema. A propriedade do subsolo passará a pertencer ao Estado. É uma solução, senhor. E também um duro golpe nas pequenas companhias. A sua filha Camila... Não me fale de Camila, por favor, Pedro. Ela que assuma seus erros. Por favor. Com todo respeito, senhor. A sua filha, a minha irmã e meu cunhado investiram tudo o que tinham neste projeto. Estamos prejudicando a nossa família. O interesse do Estado em primeiro lugar. Não se governa com o coração, senhor Pedro. Sim, senhor. Já temos provas suficientes para expurgar este estrangeiro do Serviço de Geologia. Definitivamente do governo. Por favor. A polícia secreta anda investigando a correspondência do Sr. Otto Mannheim. Pedro, faça essas provas chegarem à opinião pública. Sim, senhor. Agora não se trata apenas da escandalosa sabotagem dos trustes contra o petróleo brasileiro. É a nossa liberdade que está sendo ameaçada. Devemos apoiar o ilustre escritor Monteiro Lobato em sua cruzada contra o militarismo no Brasil, contra a ação dos trustes internacionais. Todas as tendências políticas nesse momento devem se unir como uma frente em defesa da nação brasileira. Camila. Camila, venha comigo agora. Camila, venha. Meu Deus, mas o que é isso? Thank you.
Inspetor Monteiro Lobato fez graves denúncias contra autoridades do setor de produção mineral. Senhores, esta comissão de inquérito foi instaurada pela Presidência da República para apurar, para averiguar sérias denúncias que atingiram autoridades do Serviço de Geologia. Com a palavra, então, o senhor engenheiro João Martins, presidente da Companhia de Petróleo José Gosch, Sociedade Anônima. Por favor. A ocorrência de petróleo já foi revelada no Brasil há muitos anos. Mas sua descoberta tem sido sabotada pelo Serviço de Geologia, que tem como objetivo não tirar petróleo e não deixar que o tirem. E quem se atreveu a insistir nas pesquisas foi morto. Há muitos mártires na história do petróleo brasileiro. Senhor João Martins, e o senhor tendo consciência da gravidade destas acusações, o senhor teria como comprová-las? Minhas terras em Alagoas vinham sendo consideradas petrolíferas por todos os técnicos que a examinaram. Mas o Serviço de Geologia nunca permitiu que as perfurações ultrapassassem 300 metros. Se essas perfurações fossem feitas em Oklahoma ou no Texas, também não teriam revelado petróleo. Sabem por quê? Simplesmente porque são muito rasas. E o senhor atribui a quê este suposto comportamento do Serviço de Geologia? Ora, senhor, o Serviço de Geologia é um dos tentáculos dos trustes internacionais. E a Comissão de Petróleo de Alagoas é outro. É um jogo, senhores e vocês. Às vezes se ganha, às vezes se perde. Não pense que eu vou cair sozinho. Eu fui intimado a depor na comissão de inquérito. Isso não vai ser nada bom para nenhum de nós. Essa comissão foi instaurada para nos atingir. Tenho certeza que o senhor não pretende piorar a sua situação. Sabe de uma coisa? Eu ganhei muito pouco por tudo que eu fiz. Meu silêncio agora vale ouro. Ouro negro, se o senhor preferir. Presidente da Comissão de Petróleo de Alagoas, Inocêncio Amorim, queria depor esta manhã. Foi encontrado morto em um quarto de hotel. Aparentemente cometeu suicídio. Senhores, eu gostaria de passar imediatamente ao depoimento do senhor Pedro Gosch.
funcionário do Serviço de Geologia. Por favor, senhor Pedro Gosch, como o senhor avalia as críticas ao Serviço de Geologia feitas pelo senhor João Martins? Senhor presidente, discordo de todas as acusações injustas feitas pelo senhor João Martins neste plenário. Desde sua fundação, o Serviço de Geologia tem feito um trabalho sério ao mapear as reservas minerais e petrolíferas de nosso país. E qual a sua posição em relação às acusações feitas neste plenário contra o senhor Otto Mannheimer? Infelizmente, senhor presidente, para o Brasil, para o Serviço de Geologia, temos provas de que o senhor Otto Mannheimer negociou informações geofísicas e geológicas colhidas durante nosso trabalho de campo no Acre e no Alto Amazonas. Este homem precisa ser desmascarado. Além de vender as terras potencialmente produtivas aos estrangeiros, ele ainda oferece consultoria irrestrita para que seus clientes encontrem e explorem o nosso petróleo. Os estudos que eu negociei não constituem segredos, pois são reunidos em livros e postos ao alcance de todos. Essas acusações são absurdas. Tudo isso, todos esses ataques, só porque eu sou estrangeiro. Em hora devida, o senhor terá a oportunidade para se defender, o senhor Otto Mannheimer. Por favor, agora permaneça em silêncio e calado. Eu peço aos membros desta comissão para que examinem as provas. Nós vendemos ações, sim, mas agimos sempre dentro da lei. Eu tenho aqui em minhas mãos toda a documentação da minha companhia, que sofreu uma devassa e ainda pode ser examinada por quem quiser. Está aqui, está aqui. Nós estamos sendo perseguidos pelos trustes porque pretendemos criar a indústria do petróleo no Brasil. O senhor tem que se sentar, por favor. Por favor. Senhor Otto Mannheimer, o senhor admite haver comprado grandes extensões de terra no Acre e no Alto Amazonas, onde sim, acreditava na existência do petróleo, e ainda ter mandado para lá uma sonda que estava em Alagoas, única e exclusivamente para atender aos seus interesses particulares, senhor Mannheimer? Essas acusações são injustas. Não constitui crime algum comprar terras. O senhor João Martins está sendo acusado de estelionato, não é? Isso sim é crime. E sabem por quê? Porque em Alagoas não existe petróleo. E ele sabe disso. Como estava bem amparado pelos amigos do governo... Senhor, limite-se a responder objetivamente às perguntas que estamos fazendo, senhor Mannheimer. Aos amigos, os favores da lei. Aos inimigos, a lei, não é, general? Senhores, estou aqui na condição de réu, porque deixei de ser útil a determinados interesses. Senhores, senhores, por favor. Finalmente eu o vejo assim, nervoso, como uma fera acuada. Desta o senhor não escapa. Como o senhor entrou aqui? Não importa. Eu só queria lhe dizer que a sua aventura neste país terminou. Eu perdi. Mas o senhor também perdeu. Não me sinto ameaçado, senhor João Martins. Nem mesmo um pouco intimidado. A indústria de petróleo nesse país jamais vai existir. Vocês estão condenados a cavar seus poços com as próprias mãos. Nós ainda vamos extrair muito petróleo neste país. E não vai ser com as mãos. Senhores, esta comissão de inquérito investigou as acusações de sabotagem que atingiram o nosso Serviço de Geologia na pessoa do senhor Otto Mannheimer. Os membros desta comissão aqui reunidos decidiram e atestaram a boa conduta do senhor Otto Mannheimer na condução dos seus negócios. Por outro lado, nenhuma irregularidade foi comprovada na Companhia Petrolífera José Gosch Sociedade Anônima
aqui representada na pessoa do senhor João Martins. E, senhores, finalmente, por resolução da Presidência da República, o senhor Otto Mannheimer é demitido da direção do Serviço de Geologia, sendo o senhor Pedro Gosch reconduzido ao cargo. Assim sendo, senhores, declaro encerrada esta comissão de inquérito. Obrigado. Senhor, trate de desaparecer do país. O que vocês vão fazer agora? Vamos voltar para a fazenda, não é, João? É, Luísa. Eu vou voltar para a fazenda, reaprender a viver. Parece que esta nós ganhamos. Quanto perdemos para chegarmos até aqui, Pedro? A vitória de uma nação é feita de perdas pessoais. A indústria do petróleo encontra-se em crescimento no Brasil. Ao visitar o estado da Bahia em missão oficial, o presidente Getúlio Vargas reconheceu o município do Lobato como sede do primeiro poço produtivo do país. Santa Cruz do Redentor, pra ter valor.
sem mais pensar na ilusão.